Обнаружен вражеского снайпера. Окадовочку Трумару Чичипу. Устанавливаю С4. С4 установил. Tem uma unidade hostil anti-tanque oeste da sua localização. What the fuck, man? 我把 C4 抓好了。我抓好 C4 了。 Darkness, my old friend, I've come to talk with you again. Neutralizamos o objetivo
Qual é o norte da sua localização? Parece haver uma aeronave hostil. Objetivo F foi tomado. Thank you.